Meditação para o sexto domingo depois de Pentecostes. As turbas famintas e a vaidade dos bens terrestres. Miserior super turbam, qui ecce iam triduo sustinent me, nec habent quod manducent. Tenho compaixão da multidão, porque desde 3 dias já me acompanham e não tem que comer. Marcos 8:2. Sumário. A fome das turbas de que fala o Evangelho nos pode ensinar que a felicidade das riquezas, das dignidades e dos prazeres jamais pode saciar o nosso coração. Persuadamo-nos bem de que o que possui todos os tesouros da terra, mas não possui a graça de Deus, é o homem mais pobre do mundo. Se em tempos passados tivemos a insensatez de apegar nosso coração às vaidades, sejamos agora mais prudentes. Unamo-nos a Jesus Cristo, que nos saciará espiritualmente, assim como com 7 pães apenas saciou corporalmente mais de 4.000 pessoas. Tais eram os atrativos do nosso divino Salvador, e tal a doçura com que acolhia a todos, que se viu um dia cercado de uma multidão de cerca de 4.000 pessoas, que tendo-o seguido 3 dias, não tinham que comer. Movido de compaixão, disse aos discípulos: tenho compaixão da multidão que me vem acompanhando 3 dias e não tem que comer. E sabendo que ali havia 7 pães e uns poucos peixes, fez o grande milagre da multiplicação dos pães e alimentou abundantemente toda a multidão faminta. É este o sentido literal do Evangelho de hoje. Porém, o sentido místico significa: não há nenhum manjar neste mundo que possa saciar nossas almas. Todos os bens da terra, as riquezas, as honras, os prazeres, deleitam somente os sentidos do corpo. Mas para o espírito são vaidade e aflição. Universa vanitas et afflictio spiritus. Se os bens deste mundo contentassem o homem, seriam inteiramente felizes os poderosos e os ricos. Não obstante, demonstra a experiência inteiramente o contrário. Faz-nos ela ver que são eles os mais desgraçados, porque vivem sempre sob a opressão do temor, da inveja, da tristeza e da cobiça de possuírem mais. Eis, diz o Espírito Santo, eis o justo castigo daqueles que, em vez de servirem a Deus com alegria, por causa da abundância de todos os bens que neles se encontram, querem servir ao inimigo de Deus, isto é, ao mundo, que os faz sofrer fome, sede, nudez e miséria. Tenhamos nós também, a imitação de Cristo Jesus, compaixão da multidão de mundanos, que por lhes faltar o pão substancial, comem sem jamais se saciarem. Se dos tempos passados também nós nos deixamos enganar pelas falsas aparências, lamentemos a nossa cegueira e proponhamos ser mais prudentes para o futuro. Et manducaverunt et saturati sunt.
todos comeram e ficaram fartos. Com estas palavras termina o evangelista a narração do milagre. As 4.000 pessoas que acompanhavam o Senhor comeram dos 7 pães e dos poucos peixes bentos por ele e ficaram fartas. Mais ainda, encheram 7 cestos de pedaços que sobraram. Com isso, quer o Senhor dar-nos a entender que como ele criou para si o coração do homem, assim ele só o pode saciar. Por isso, Santo Agostinho, ensinado pela própria experiência, teve razão de exclamar: Oh, mundanos insensatos! Oh, homens desgraçados! Aonde ides para achar a felicidade? Vinde a Jesus! Só ele vos pode dar a felicidade que estáis buscando. Bonum quod quaeris ab ipso est. Oh, meu amabilíssimo Redentor, graças vos dou pelas luzes que me dais agora para compreender tão importante verdade, e peço-vos agravei sempre mais fundo em meu espírito, a fim de que me sirva de regra em minhas ações. É verdade, Senhor, quem possui todos os bens, mas não vos possui a vós, é o mais pobre do mundo. Mas o pobre que vos possui, ainda que não possua nenhum dos bens terrestres, é o mais rico e tudo possui. Por isso, ó meu Jesus, quero possuir-vos a todo custo. Pesa-me que no passado corri atrás das vaidades e por ela vos deixei a bondade infinita. Pesa-me, quisera morrer de dor e quero reparar o passado, amando-vos com tanto mais ardor para o futuro. Ó Deus, autor das virtudes e de tudo que é bom e ótimo, fortalecei-me com vossa graça. Suplico-vos, pelos perecimentos do vosso preciosíssimo sangue, instileis em minha alma o amor do vosso nome e aumenteis em mim o espírito de religião, fomentando em mim o que é bom e conservando esse bem por um vivo amor da piedade. Peço esta graça também a vós, ó grande Mãe de Deus e minha Mãe Maria. Assim seja.